Voltamos a conversar com o Dr. Antônio Carlos Paes Loureiro, que é cardiologista e um dos fundadores da CardioPrime. E estamos falando sobre a empresa e sobre seus serviços. Dr. Loureiro, em 2001, a CardioPrime recebeu a acreditação nível ONA 1, né? ONA 1. ONA 1, né? É. Que é da Organização Nacional de Acreditação, que representa, na verdade, um selo, né, de qualidade, de qualidade nos serviços médicos, né? De serviço de saúde, aliás, né? Sim. Serviço de saúde. E em 2015, dois anos, portanto, houve então a acreditação ONA 2. ONA 2. Que é um avanço, né? É um avanço. Já estamos trabalhando agora para ir para a ONA 3. ONA 3. A ONA 2 representa o acreditado pleno, né? Acreditado pleno. O que que isso representa, assim, essa certificação para a CardioPrime e também para seus pacientes e para a sociedade de um modo geral? Para a CardioPrime é muito importante para nós termos alguém de fora olhando o nosso trabalho. Exato. Pessoas qualificadas. É quase uma ISO na empresa, né? Porque a gente aqui fala muito de ISO e tal. Exatamente. É mais ou menos isso, né? É o ISO numa empresa. Exato. Tempos atrás até eu estive para fazer um contato com uma empresa sobre determinada coisa e vi lá que ela tinha ISO. Isso é um diferencial. Aumenta a tua confiança na empresa que você está contratando. Se você vai numa clínica que tem um ONA 2, você vai tranquilo, sabe que as coisas lá estão sendo feitas com seriedade e com capricho, né? Isso é muito bom. E a nossa clínica, então todos os funcionários, nós já temos hoje 40 funcionários. 40 funcionários, direto da CardioPrime. Direto da CardioPrime. Da CardioPrime. E ainda o apoio do hospital. Né? Uhum. E temos 24 médicos ligados ao nosso serviço, né? Então vem uma equipe de fora e avalia o nosso funcionamento. Isso é muito bom, realmente, muito bom. Se não me engano, isso nos Estados Unidos, a Europa já começou lá, né? Para essas avaliações, essas acreditações, né? Esses trabalhos são bons também porque, além de ser esse olhar externo, e eles fazem outras avaliações em outros hospitais, outras clínicas, né? Muitas vezes até eles vêm percebem alguma coisa que pode ser melhorada e podem dão sugestões do que Sem é feito dúvida. Em outros locais, né? Sem dúvida. Eu mesmo conversei até com umas enfermeiras do grupo dessa ONA aí, e eles sabem onde procurar se existe alguma falha e te orientar no sentido de melhorar isso, né? Muito bom isso aí. Então nós agora estamos caminhando, se eu não me engano, para a ONA 3. Eu atualmente não participo muito da gestão da CardioPrime, por isso que eu não posso te dar esses dados com segurança, mas eu tenho a impressão que já estão caminhando para uma acreditação maior, né? Doutor Loureiro, o senhor falou agora em gestão, né? Como é que funciona a gestão? A gestão é a da CardioPrime, é em conjunto com o hospital, é do hospital? Como é que é a questão da administração da CardioPrime? Nós temos a CardioPrime dentro do Hospital Santa Catarina, uma parceria. Sim. E temos um administrador, uma administração leiga na parte comercial e administrativa, e temos um médico que sempre é o diretor Sim. administrativo, uhum. né? Isso varia, né? Cada vez, ainda essa semana elegemos um novo, por sinal até reelegemos o nosso diretor médico que estava lá capitaneando a CardioPrime na parte médica, né? Isso também é muito importante, né? E há muitas divergências, então tem que ser um indivíduo que tenha claro. Liderança uhum. e que saiba coordenar as atividades médicas, né? Uhum. É isso aí. Uhum. Bom, a CardioPrime foi pioneira. Hoje nós temos outras clínicas, né? Cardíacas, em Santa Catarina muitas, muito, em Blumenau muito. Algumas, né? O que que essas clínicas... Claro, isso é bom, né? Porque todo mundo, quanto mais rápido, como o senhor falou, né? Quanto mais rápido o atendimento e quanto maior a quantidade de serviço, melhor, e qualidade principalmente, melhor para a sociedade, né? Mas assim, o que que essas clínicas, como a CardioPrime, oferecem aos pacientes de Blumenau hoje? Vamos dizer assim, oferece toda a gama de exames básicos, né? Começar do eletrocardiograma, ecocardiograma, testes de esforço, outros tipos de exames não tão... o Holter 24 horas, que você tem gravadores para gravar as batidas do coração
24 horas para estudar as arritmias, agora já se faz em 7 dias, não se grava mais um dia, em alguns casos se grava até 7 dias. Depois temos, o que mais? Temos a parte de invasiva, então, que é o, que é o cateterismo, né? O cateterismo. O hospital, por sua vez, já está agora trabalhando com a ressonância magnética aplicada também em cardiologia. Mas aí não é da Cardioprime. Isso é do serviço de, da Blue Imagem, que é o serviço de radiologia do hospital. E a cirurgia cardíaca, né, que é um serviço muito importante, que nós somos pioneiros aqui em Blumenau. Né? Nós temos uma gama enorme já de pacientes operados aqui pelo Dr. Faraco, né? E muito, muito bem operados, com excelentes resultados. Né? Claro, claro que, quando você fala em cirurgia cardíaca, nunca o resultado, você pode dizer ao paciente que o risco é zero. É. Não existe o risco zero. E cirurgia cardíaca, às vezes, a gente tem alguns infortúnios, mas isso é comum em todos os serviços do mundo. Claro, né? Claro. A gente indica hoje uma cirurgia com muita segurança. Né? Mas o, realmente, o plantão 24 horas de cardiologia, que você tem um cardiologista 24 horas lá, para receber também os doentes com dor torácica. Então, mas essa é um diferencial grande, né? Muito porque grande. Isso é, então, é o mais comum. Então, se você né? me perguntar onde é bom você morar hoje em dia. É. Você é jovem ainda, mas se você tiver uma... É bom você morar num hospital que te oferece tudo isso. Por quê? Se você está perto do hospital, você vai salvar músculo do coração. Exato. E hoje em dia já os neurologistas também já fazem intervenções no cérebro para o derrame cerebral. Se você chegar com uma ou duas horas com o teu derrame cerebral, você pode injetar substâncias que vão dissolver o trombo que está gerando o derrame. Então, em vez de você ficar lá com uma hemiplegia, metade do corpo paralisado, você pode sair do hospital, talvez até andando. Andando, né? É. Agora, isso é um serviço que ainda estão se iniciando, né? Você precisa ter um grupo de neurologista 24 horas também. Exato. Isso não é fácil formar. É, né? Cardiologia é mais fácil. Doutor Loureiro, o senhor é um dos cardiologistas mais antigos de Blumenau, né? Sim. Sou um dos mais antigos. Não sou ainda o decano, porque tem um cardiologista mais antigo que eu que ainda trabalha na cidade. Sou o vice-decano. E também sou o vice-decano do Hospital Santa Catarina. Ah, é? E tem ainda um colega lá mais antigo que eu, que é o Dr. Ercílio dos Costa, psiquiatra. Então, realmente, tem um tempo de atividade já muito grande. Muito grande. Mas assim, sim, o senhor que tem tanta experiência, né, na cardiologia e também na Cardioprime há 25 anos, como é que o senhor, como é que o senhor percebe essa questão do preventivo no cardíaco? Assim? Importantíssimo. Isso mas as pessoas estão dando mais importância a isso ou não? Estão. É? Estão dando importância em saber o que tem que fazer. Agora, a dificuldade é que eles façam o que a gente sugere. Entende? Ah, você tem que caminhar, fazer atividade física. O ser humano, por natureza, já é meio preguiçoso, né? Então não dá, porque chove muito, porque não tem lugar bom para eu caminhar onde eu moro e tal. A gente tem dificuldade nisso. Obesidade é um fator de risco também, difícil de você atuar. Muito difícil. Isso não é Blumenau, é no mundo inteiro. É, né? Mundo inteiro. Obesidade. Eu vi que você tinha uma pergunta ali de pressão alta. É. Importantíssimo também você detectar e tratar a pressão alta. Porque é um fator de risco importante, não só para infarto, como para derrame. E 50% das pessoas que têm pressão alta não sentem absolutamente nada. É. A doença silenciosa. Silenciosa. Ele vai descobrir quando ele chegar no pronto-socorro com derrame, com infarto, que ele era hipertenso. Mas a população está mais ligada para isso hoje em dia. Né? Diabetes, exames de sangue e testes de esteira. Tá? Eu vou te dizer até que de alguma parte... Existe até um exagero em procurar, em fazer esses testes de preventivos, né? Porque, infelizmente, às vezes você faz todos esses testes preventivos e você acaba tendo um acidente cerebral ou cardíaco, apesar de que quem fez isso não, está tudo bem. Mas há uma graduação de riscos que você pode apresentar ao paciente. Sim.
Existem tabelas internacionais que dão lá um número para quem é tabagista, para quem tem pressão alta, para quem tem colesterol alto, e você soma uns números lá e você pode dizer, ó, você está num grau de risco maior do que um outro paciente da tua idade, uhum. Porque a tua pontuação é alta. Então, eu acho que a tendência realmente da medicina é na parte preventiva, uhum. Né? Porque, infelizmente, isso aqui no Brasil não se dá ainda tanta importância nos sistemas públicos, né? É, né? Mas já está começando, já está tá evoluindo, né? Aqui se trata mais, se investe muito mais em tratamento do que em prevenção. E há estudos que dizem que você investir, estudos internacionais, né? Você investir $2 por habitante em prevenção, você economiza 10 ou 15 lá na frente. Exato. Né? É muito importante a prevenção. Mas não é fácil de você motivar o teu paciente a fazer. Uhum. Né? Ok, doutor Loureiro, eu agradeço muito sua vinda à TV Empresa. Agradeço e parabenizo o senhor, o doutor Stark, toda a equipe médica, toda a equipe de trabalhadores, né? Sim. Todos os colaboradores da Cardio Prime, por esses 25 anos prestando serviço, salvando vidas, né? Sim. E principalmente melhorando a qualidade de vida da população bluminense. Muito obrigado. Ok. Estou à tua disposição. Ok. O programa TV Empresa é uma promoção do Centro de Ciências Sociais Aplicadas, do mestrado em Administração, do mestrado em Contabilidade e do doutorado em Ciências Contábeis e Administração aqui da Universidade Regional de Blumenau. Muito obrigado pela sua audiência e até o nosso próximo encontro.